Opa, excelente tarde para você. E aí, tudo certo? Eu sou Cleiton Gamarra e vamos juntos com mais uma rodada da Paulista Cup, categoria sub-17. União Suzano enfrentando a equipe do Mauaense. A equipe do Mauaense de branco, você observa do nosso lado direito e do lado esquerdo, União Suzano de azul. E comigo, na imagem, ele, o nosso Serjão, está na imagem para você. E você, ligado conosco, vai curtir o melhor da transmissão. Aí você observa uma oense, as equipes se espalhando no gramado e daqui a pouquinho a bola rola pela Paulista Camp, aqui direto do CDC. O CDC, o famoso CDC Cidade Dutra. É, CDC Cidade Dutra, para você. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, as equipes já... Se colocando no gramado, as bandeiras, a arbitragem também e a bola vai rolar. Lembrando que o mandante do jogo, apesar do jogo ser aqui na Zona Sul de São Paulo, é o Suzano, que está de azul. A União Suzano, que está de azul. Tudo pronto para a bola rolar. Vai começar a partida para você aqui no Esporte Show. Sempre um oferecimento de Contes, a marca do esporte. Faça seus uniformes esportivos da Contes. Tudo pronto para a bola rolar, ainda bem né, o sol abriu aqui, não vai chover, apenas uma nuvem do nosso lado direito aqui, mas nada de mais grave, lembrando que o jogo 40 por 40, apito o árbitro, a bola está rolando para você aqui na tela do Esporte Show. Sai jogando, vem o trabalho de bola, pela linha ofensiva, a equipe do Mauense, chega bem na cobertura, tira a Yuri para a equipe do Nils Suzano. Bateu o Miguel lá por dentro, tenta o passe para Maicon. Tenta escapar a marcação, perde a bola na sequência, recupera a Bahia. Bahia recepcionou, tenta o passe lá por dentro. A bola aqui, no gramado, faz bem a proteção. Raul para a saída da, do goleiro Gustavo, que vai sair jogando pela sua linha defensiva. Já levanta a bola, lá para comando. A bola viajando aqui no CDC Cidade Nutra. Que no gramado, vai de goleiro para goleiro. Pietro faz a defesa, sai jogando aqui pela quarta zaga para o Henrique. Ele domina bem o setor esquerdo bate na lateral. Próxima vez eu vou trazer um clips aqui para segurar a minha folha, porque o vento não para. Saída apertada de bola ali do Yuri. A bola acabou saindo. O auxiliar apontou. Lateral para a equipe no Mauaense. Surtiu efeito a pressão na saída de bola. Lateral Mauaense aqui pela linha ofensiva. Lançamento para o cobra de ataque. Tentou chegar ali o Igor. Disputa na jogada bem. Por ali o Yuri, a bola saiu, agora é lateral para a equipe do União Suzano. Não, o Arthur deu a infração, posse de bola para a equipe do União Suzano. Pela liga defensiva, vai sair jogando o Pietro. Você ligado aqui na Paulista Cup. Já já vou ler seu comentário, hein? Deixe seu like, envie sua mensagem para a gente através do chat na tela do Sport Show. Você não perde nada, é a Paulista Cup para você. Lateral favorecendo a equipe do União Suzano. Lá pelo setor esquerdo do gramado, vai sair jogando... O Guilherme, que é o lateral esquerdo reserva, está substituindo o titular ali. O Guilherme está no jogo. Lançamento lá pela ponta. É boa a jogada do Hugo. Ele dominou, conduziu a bola. Chega na cobertura, trava na jogada Raul. Tira a bola, volta reboteada. Ainda para o Guilherme disputa na jogada. Curto a zaga contra ataque da equipe do Malense. Tentativa de passe na metade do campo. Chega bem na cobertura, tira dali o testa. Tentativa de lançamento por dentro. No meio do caminho, Dias despacha a bola pela linha lateral. Arremesso para a equipe do União Suzano. Que sai jogando. Tentativa do Guilherme por ali. Acabou escapulindo a bola dele. É lateral-bola favorecendo a equipe do Mauaense. Inclusive, estava trocando a ideia com o técnico aqui do, do, do Mauense. Eles que treinam em São Mateus, né? treinam em São Mateus, é de Mauá e treina em São Mateus. Agora falta para cima do Davi, falta para a equipe do Suzano. É a categoria sub-17, vai espalhando aí a nossa transmissão. Deixa seu like, dominou, vem aqui trabalhando bola pelo setor ofensivo Davi. Encara a marcação, preparou, ameaçou o cruzamento, segurou a bola. Novamente a na manobra, chega bem na cobertura, o corte da zaga, a bola acabou saindo, portanto, escanteio. O auxiliar está marcando, confirmando o escanteio. Tiro esquinado para a equipe do Leão Suzano. Vem bola lá para dentro da área. Camisa número 10 por ali, que é o Cauã. Camisa número 10 vem mandar essa bola para dentro da área. Na primeira bola, parada para lado do Leão Suzano. Cruzamento veio, passa a bola por todo mundo. Caiu com o capitão. Vem o Henry. Ele domina, ajeita o corpo, perna canhota, levanta a bola para dentro da área e o a bola quica no gramado, sobra a bola para o Ícaro Jesus. Se atrapalha um pouquinho ali no domínio, deixou a bola escapuleira. A lateral. Para o União Suzano. 0x0. 0, é início de partida para você. Aqui no Sport Show. Três minutos. Sai jogando lá pelo setor esquerdo. Tentativa de passagem, a bola saiu. Lateral para a equipe do Mauaense, que vai sair jogando. Você ligado conosco, manda um abraço pro Leonardo Figueiredo, a Natália também tá ligada conosco. A Marlene, o Reginaldo Araújo, a Solange Silva. Ah, aqui o Serjão tá aqui também na nossa live. Domínio de bola com o Mauaense. Já foi despachado por ali pelo testa. Guilherme, na quarta zaga, volta a bola para Henri. Vem o Henri, na verdade. Henri é aquele da França, né? Lançamento. Lá pela ponta, na velocidade. Chega bem na cobertura, despacha a bola aqui, o Heitor. Tenta o lançamento, Guilherme curtou. Novamente a equipe do Mauense tenta o lançamento na ligação direta. Fica ali o pingue pong perde e ganha, danado na cabeçada. em tira de cabeça para a equipe do União Suzano. Lá em cima ganhou o Davi. Ficou com a bola o Igor. Tenta o passe lá pela ponta. Vai para cima da marcação, bola muito esticada. A bola acabou saindo em lateral lateral favorecendo a equipe do União Suzano. São os primeiros movimentos de partida para você. Você ligado aqui no esporte. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. A lateral agora para a equipe do Mal, Quem vem é o Dias para a cobrança. Agora o vento está ajudando. Parou um pouquinho de ventar. Minha folha tá paradinha aqui. Lançamento lá pro comando. Tentativa do Miguel. Foi desarmado. Chute na bola do zagueiro central, que é o Yuri. Da equipe do União Suzano. Novo lateral favorecendo. A equipe do Mauense, jogo equilibrado, lançamento lá dentro da área, cortou a zaga, Dias tentou o passe, faz a proteção por aqui, a equipe do Mauense batida para o gol, para a defesa do goleiro. Na tentativa por ali, do Estevão, faz a defesa com tranquilidade o Pietro. Sai jogando pela lateral esquerda aqui, vai sair jogando a equipe do União Suzano. De forma apertada, recupera o Malense. Lançamento do Estevão. Abre o passe lá pela ponta. Tentou escapar da marcação. Miguel, foi desarmado. A bola saiu a lateral. Para a equipe do Neão Suzano. Lateral Urião Suzano. E a marcação aqui do Mauense é impressionante. Ó, a marcação, pressão na saída de bola do Leão Suzano. Tenta sair jogando por aqui. A equipe do Onionso já perde a bola de novo. Estou falando, a pressão é enorme. Lançamento por dentro é bom para o Miguel. Recua, dá o tapa atrás. Começa com Leonardo. Foi travado, a bola repicou. Volta aqui para o Maicon. Escapa para a marcação do primeiro. Pedalou do segundo, também é habilidoso. Chega, contém o avanço Marinho. Corta a bola pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Mauense. Lançamento aqui pelo comando. Vem chegando o Pablo. Tentou o cruzamento, despacha a zaga, a bola saiu a lateral. Lateral já cobrado rapidamente. Trabalhando o bolo, o Leonardo. Tentou o lançamento muito comprido por ali, a bola acabou saindo. Em linha de fundo, tiro de meta. Faça seus uniformes esportivos na Contes. Contes é a marca do esporte, hein? R$ 980 reais o kit. 20 calções, 20 meiões e 20 camisas por apenas R$ 980. Reais. É a Contes, a marca do esporte, tá passando aí na sua tela as informações da Contes. Sai jogando, vem trabalhando bola. A equipe do Mauense com o Dias, domina pelo do setor esquerdo. Tentou a tabela com o Pablo. Chega no meio do caminho ajudando a defesa o Davi. Pablo comete falta. Falta para a equipe do Ninho Suzano, falta de ataque do Mauense. Sai jogando o Neon Suzano. Yuri inverte o jogo para Henry. Henry recepcionou pela linha defensiva. Abre o passe. Não teve o se Complicou no lance por ali. O Hugo da equipe do Neon Suzano na saída de bola. É lateral favorecendo. A equipe do Mauaense. Cobrança feita. Despacha a zaga. Lançamento agora com o Hugo na velocidade. Lançou a bola até o Davi, no comando, sai do gol goleiro! Chegou bem o Gustavo na interceptação por ali. Mas a bola bateu por último no jogador da equipe do Neon Suzano. Portanto, tiro de meta para a equipe do Mauense. Vai deixando o seu like e vi sua mensagem aqui no Sport Show, direto do CDC, Cidade Dutra. Lugar, lugar bacana, hein? O CDC muito bem equipado, com toda a estrutura para a gente fazer um bom trabalho aqui. Parabenizar a organização e também quem cuida aqui do CDC. Muito bacana. Trabalho de bola para a equipe do Leão Suzano. Hugo, lançamento lá pelo comando, chega bem na cobertura. Tira o Raul. Para a equipe do A bola caiu no pé do Maicon. Ele dominou, rolou por dentro, rola mal, recupera a posse o testa. Abre o passe para o Hugo, escapa na marcação. Ele pode inverter o passe por aqui para o Góis. Ele viu, rolou para o Góis. Góis devolveu para o Hugo, linha de fundo. Passe muito forte. Ele não alcançou essa bola. A bola acabou saindo em tiro de meta para a equipe do mauaense que vai sair jogando. É a Paulista Cup para você. Mandar um abraço aqui para o Peterson. Eric, parabéns, bela narração, obrigado, Eric, obrigado pelo carinho. Continue mandando a sua mensagem, eu tô de olho no chat aqui, hein. Mande a sua mensagem pra gente. E depois do jogo aqui, teremos futset para você, hein. Futset com Paulo Sodate, direto lá da, da Arena... É, Paris Arena? É, rapaz, teremos aí Paulo sodat e o nosso Vagnão na câmera... Equipe Sport Show hoje em jornada dupla para você. Lançamento lá para a de Ataque, muito forte o lançamento. E comigo aqui está o Serjão. O Serjão está com um boné bonito aqui para não, é, de repente, é prejudicar a careca do nosso Serjão. O Arthur tá parando, marcando ali um tiro de meta. Tiro de meta, não deu para entender muito bem ali. A marca. O que, que ele estava observando antes da batida do tiro de meta, reiniciada a partida. Vem o Guilherme. Acabar a jogada pelo setor esquerdo. Escapou bem da marcação. Carrega em progressão, Hugo. Toca a bola na metade do campo. Agora chegou bem na jogada do União Suzano. Lançamento é bom pro Góes. Deixou a bola escapulir. A jogada era promissora da equipe do União Suzano. Marlene tá falando aqui. É o que? Vai, Estevão! Obrigado Solange Silva, linda narração, obrigado Solange Sai jogando a bola pela quarta zaga o Henry para a equipe do Suzano recupera o Igor para a equipe do Maloense, lá pelo setor direito Ele escapa na marcação, chega na cobertura Henri conserta a besteira que fez Lateral Mauense lá pelo setor direito, vem para a cobrança Ícaro Jesus Olha para a direita, olha para a esquerda, arremessa Tentou escapar da marcação para ali o Leonardo foi desarmado, a bola voltou para o Ícaro, cruzou a bola para dentro da área. Corta chega lá em cima, tira dali o Yuri. Disputa a bola, vem aqui o União. E o gramado é muito rápido, a bola corre demais. Vocês observam aí que de repente os meninos deixam a bola escapar ali. É que o campo é muito rápido, é aquele campo sintético. Então a bola corre bastante. Bela interceptação defensiva aqui do Heitor. Camisa número 4 da equipe do Mauense. Lateral para a equipe do Neon Suzano. Guilherme para a cobrança. Arremessou para o 10. Cauã. Voltou a bola para Guilherme. Protege a bola, mas acaba se atrapalhando no domínio. Lateral para a equipe do Mauaense. Que vai sair jogando. Solange está falando aqui. Vai, Igor. tá ligado conosco. Trabalho de bola com o Mauaense. Dias. Tentou passe lá na frente. Chega bem na cobertura. Marinho tira. Lateral para a equipe do Mauense, vem o Dias para a cobrança lateral esquerdo da equipe de Mauá. Ele lança a bola por dentro. Trabalha aqui com Bahia. Tentou escapar da marcação. Acabou sendo desarmado por ali pelo Cauã. Bateu errado na bola. Ele tentou ligar o Hugo. Fica com o Mauense essa bola. Ícaro acelerou, o passe, acelerou demais. A bola saindo pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Neon Suzano. Fosse ligado para a Contes, a marca do esporte. Faça seus uniformes esportivos na Contes. Você ligado conosco aqui no Sport Show. Chegará a marca de 13 já em 13. Primeira etapa, 0 a 0 é o placar. Lançamento: Hugo tentou escapar, chega bem na cobertura. O Raul intercepta a passagem. A bola acabou saindo, é lateral. Lateral para a equipe do Mauense, caro Jesus arremessa para o comando, intercepta agora o Guilherme. 0 a 0, a Paulista Camp em categoria, sub-17 para você. Falta para cima do Maicon, falta para cima do Maicon da equipe do Mauense. Setor direito, você observa no detalhe do nosso Serjão, que está... Aqui na câmera, no olho do esporte show. Bebendo a sua água. Sempre se hidratando, nosso Sérgio. Falta favorecendo a equipe do Mauense pelo estilo ali. Pelo jeito, pelo pique do moleque. Ele vai mandar a bola para dentro da área, Maicon. Vai mandar essa bola para dentro da área. Os zagueiros foram também para o ataque. Vem para a cobrança. Maicon vai preparando e calibrando. Placar de 0 a 0 Quarto, vai autorizar. Autorizado o Maicon. Perna à direita levantou a bola para dentro da área. Tira a zaga da equipe do Neon Suzano. Lateral para a equipe do Mauaense. Trabalho de bola lá pelo setor direito. Recolhe, domina, prende, vem de novo. A equipe do Mauaense, do Inão Suzano. Tentativa de passagem por ali. A bola parada, falta. Falta para a equipe do Inel Suzano lá pelo setor esquerdo. Você ligado aqui conosco no Sport Show, vai deixando o seu like. Envie sua mensagem pra gente. Tá sentindo o Guilherme por ali, né? Levar uma pegada forte. E o jogo está paralisado. Deixa eu entrar aqui na live novamente. Acabei saindo aqui sem querer. Para continuar registrando a sua participação. Mawaense, tá. O Iago Nunes está ligado. O Anderson. Torcendo para o Malense. Todo mundo ligado conosco. Reiniciar a partida. O lançamento veio. A bola acabou saindo, o corte da zaga na tentativa de passe para o Davi. Lateral para a equipe do União Suzano. Vem o Marinho para a cobrança. Arremessa a bola curta para a Bahia, devolveu. Marinho cruzou de primeira para dentro na área, cortou a zaga. Guilherme tentou o lançamento para frente, a bola bateu no Maicon. Volta a bola, ainda para o Marinho. Ele é agenda para o Góis, rolou a bola para o Cauã, para o Góis. Góis tentou escapar da marcação, foi desarmado. Fica com a sobra aqui o Marinho. Setor direito. Escapou a marcação. Perdeu a bola. Marinho. Tenta o passe para o Guaís. A bola desvia na marcação. É lateral. Favorecendo a equipe do Neon Suzano. Já cobrado. Lançamento lá no vazio. Não tem ninguém do Neão Suzano. Tira a zaga. A bola saiu, é lateral. Arremessou para a equipe do Neon Suzano. Chega na marca de 16. 16 minutos. Este é o primeiro tempo para você. Placar de 0 a 0 é a Paulista Cup. Categoria sub-17. Marinho vem para a cobrança. Arremessa a bola. Tenta que o passe pelo setor ofensivo. Cortou na tentativa do Hugo por ali. Fica com a bola Miguel. Abre o passe pelo setor esquerdo, apertado, marcado Leonardo. Maicon escapou da marcação. Pega mal na bola o Dias por ali. Mandou lá mandou a bola lá lá no Serjão, rapaz, Serjão tava ligadaça ali. Marinho, levanta a bola pro comando, chega à beira cobertura, tira a zaga. Michael dividiu, perdeu. Chutão na bola, A bola espirra, cai com o Raul. Abre o passe pelo setor direito para Icaro. Lá pelo setor direito, ele protege a bola, A bola sai à lateral. Arremessou para a equipe do Mauaense. Lança a bola pro comando. Cortou a zaga. A bola volta ainda para a equipe do União Suzano com o Góes. Adiantou demais essa bola, foi desarmado. Ficou com a bola em definitivo por ali o Bahia. Abre o passe para o Guilherme. Recua a bola, começa tudo de novo. Tapa a bola para Marinho. Para a equipe do União Suzano. Tentou tá na tabela, chamando um dois. Lançamento até o comando para o Góis. muito forte. Sai do gol goleiro. Vai sair o jogador Gustavo. Raul. Já tentou o lançamento na ponta. Guilherme intercepta. Hugo fica com a bola. Recupera o Neon Suzano. Na metade do campo. trabalho de bola. Bahia testa. Recua a bola até Henrique. Pede bola o Marinho aqui na direita. Ele força o passe lá para o setor esquerdo para o Guilherme. Ataca o espaço. Vai para cima. Tenta o passe para o Hugo. Chamou o Cauano. Meio do caminho. Novamente tirou o Estevão. Caiu o jogador aqui da equipe do Neon Suzano. Mas o árbitro está marcando apenas lateral. Favorecer a equipe do Mauaense. Lá pelo setor direito. Vai deixando o seu like. Você ligado aqui no Sport Show. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Lançamento do Bruno Guilherme. A bola não pegou, pegou o Hugo. Escapou na marcação. Conduz a bola em progressão. Ele é rápido. O gol passou aqui pela ponta. Ele prefere transferir o passe até Marinho. Marinho dominou, rolou por dentro. Tenta o passe corta a zaga. Na leitura da jogada, o Dias tirou a bola, desviou na marcação, lateral. Já cobrado, vem o mauense. Deu vacilão, perdeu o Miguel. O Arthur parou, marcou falta. Falta. O Arthur vai pedir para cobrar, porque a falta foi cobrada no lugar que não aconteceu a infração. Então Marinho vem para cobrança agora. Marinho no pé direito. Parece que agora mudou de ideia. Vai mandar essa bola para dentro na área. Preparou, calibrou, levantou. Tira a zaga. Corta a zaga ali lá em cima. Raul mandando a bola pela linha de fundo. Portanto, escanteio para a equipe do União Suzano. Eu curioso, tá ligado conosco aqui. Vamos, Igor, Mbappé, O Igor. É, rapaz. O Igor, que é o camisa 9 do Mauaense. E quem vem para ataque é o Leon Suzano. Escapuliu da marcação, houve o desvio, novamente escanteio. A batida foi curta no último escanteio. Vamos ver se essa bola vai para dentro da área. Lançamento veio. Toque de cabeça para fora! A bola passou, que passou. Quem meteu essa cabeça na bola foi o Bahia, camisa número 5. Quase, quase ele marca o gol. Tiro de meta batido. Uma chance incrível ali que o Bahia quase aproveita. Dominou o Hugo. O Hugo não para. Impressionante a velocidade do Hugo. Fica com a bola por aqui, o Testa. Abre a jogada até Guilherme. Manda a bola para o Cauã. Escapa na marcação do primeiro e do segundo. Boa jogada. Quem estava o Hugo na jogada, na verdade, acabou sendo interceptado, a bola saiu, é lateral. Lateral bola favorecendo a equipe do Neon Suzano, Guilherme arremessa a bola ali para o Cauã, não teve domínio, quem chegou antes dele foi o Ícaro, mandando a bola pela linha lateral, arremessou para a equipe do Neon Suzano. Arremessou, lançamento veio, Cortou a zaga, volta a bola ainda. Pro testa de cabeça Bahia, de primeira Marinho. Marinho recepcionou, escapou na marcação do primeiro. Rolou. Tocou. Pela linha defensiva. Ajeita a bola. Testa pro Marinho. Recua a bola até a linha defensiva pro Yuri. Yuri pro goleiro. Vem o Pietro. Apertado, marcado. Não quis brincadeira. Abre o passe pro Guilherme. Ele dominou, fez a finta, fez a volta. Abre o passe pelo setor esquerdo. O Arthur marcou a falta. Falta. Para cima do Bahia, falta marcada já cobrada. Trabalho de bola com o Yuri. Bateu para Marinho. Segura a bola, prende, solta a bola por dentro para o Bahia. Bahia Canho, volante canhoto. Lança para o Góis. Foi interceptado pelo Dias. completo corte o Heitor. Manda a bola pela linha lateral lateral para a equipe do Neon Suzano. Já cobrado. Yuri, recepciona arremesso. Rola a bola protesta o Testa, na tabela, recebeu de volta do Cauã. Enfiou a bola até o Góes no fundo, corre, corre atrás da bola, evitou a saída de bola, cruzou. A bola saiu direto pela linha de fundo. Tiro de meta favorecendo a equipe do Malense. Suzano melhorou. É uma melhorada no jogo ali o Suzano. Tiro de meta batido. Lançamento lá para o de ataque em direção ao Igor. Realmente, o Igor é parecido com o Mbappé mesmo, hein? O internauta colocou aqui, agora que eu vi ele de perto. É até o jeito de correr, velho. Impressionante. O Igor do Mal esse aqui é a lata. Não sei se na fisionomia, mas na compressão física é bem parecido com o Kylian Mbappé. Agora na bola e na, na feição, aí precisa ver mais de perto aqui, porque tá, tá, tá longe o garoto. Reginaldo Araújo, tá ligado conosco. Estamos aqui da Bahia assistindo o jogo para ver o Antônio Miguel. Obrigado pelo carinho. O Antônio Miguel seria o 11, que é o Miguel. Que aí passaram aqui para gente só como o Miguel. É o 11 do Mauense, É isso, Reginaldo? Manda para gente aí. Sai jogando. Vem o Malense agora. Escapou na marcação. Avançou para o campo de ataque. O Estevão vem, a batida para gol. A bola saiu. Linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Leão Suzano. Na tentativa do Estevão, que bateu de tiro longo ali, sem direção. Solange Silva está falando que o Igor é show. Aqui o tempo está ensolarado. 26 graus em forma aqui o nosso é, o nosso tempo, né? A gente tem até temperatura aqui, né? Previsão do tempo e tudo mais, hein? Sai jogando o Henry. Domina a do Neon Suzano. Lança a bola à frente, chama na tabela aqui o Hugo. Cauã de cabeça, tá para frente, é para o Davi. Foi interceptado, chega bem na cobertura aí, Jesus. Volta a bola ainda para a equipe do Malaense. A falta tá marcada. Para cima do Maicon, por ali a falta tá marcada, o jogo tá parado. Você ligado aqui no Sport Show, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. O pessoal tá chegando. E vem bola pra área, hein? Vem bola pra área por ali. Vem o cruzamento. Levantamento veio, perigoso para dentro da área. Tira a zaga. Fica com a sobra o Hugo lá na ponta esquerda. Ele mata, domina, tá apertado, gira o corpo. Cortou a marcação, ganha o espaço, tem que virar esse jogo, é isso que ele faz. Vira o jogo pro Yuri. Yuri abre o passe lá pelo setor direito para o Marinho. Marinho bateu na frente. Chega a beira a cobertura, na interceptação defensiva por aqui. Sem brincadeira, Estevão. Vai a bola pela linha lateral. Marinho vem para a cobrança Aqui do Ninho Suzano. Yuri dominou. Rolou por dentro. A bola bateu na marcação do Miguel. Volta a bola para Yuri. A Marinho. Marinho pelo setor direito. Tenta escapar da marcação. Chega Miguel. Recupera por um auense. Perde e ganha danado. A bola saiu. Tentou ali da sequência o Góis, mas a bola já havia saído em lateral, favorecendo a equipe do Neon Suzano. Pelo setor esquerdo para o Malhaense, digo. Cobrou, mas já recuperou o Neon Suzano. Dominou Cauã. Rola a bola por dentro e testa, testa para Guilherme. Lá pelo setor esquerdo, ele balançou diante da marcação, escapou. Rolou a bola para frente para o Davi no meio do caminho, sem brincadeira nenhuma, cortou a zaga. Era o Estevão que estava por ali. Recuo de bola de cabeça do testa pro goleiro que sai jogando com o próprio testa perna à direita na bola lança a bola pro comando, a bola que no gramado não teve domínio com a Uan. recupera a equipe do Malense bela proteção por ali do Leonardo recuperou o Davi, bateu a bola acabou interceptando, vem o zagueirão agora para campo de ataque, dominou o Heitor perdeu a bola tudo isso está valendo. O Arthur não deu falta, não. Heitor recepcionou. Tentou o passe. O espaço aqui quase não tem para o pessoal jogar. Impressionante como marcam as duas equipes. Dias levanta a bola lá para ataque. No meio do caminho, o Henrique corta. Maicon de cabeça. Ajeitou essa bola. Tentou dar sequência. O Leonardo perdeu. Volta a bola, Cauã. Bate de primeira, forte lá para o Guilherme. Guilherme vem para o campo defensivo. Pode inverter o passe. Tem o Goy sozinho aqui na direita. Ele prefere o passe para o Agora sim, rola a bola para Marinho. Marinho recepcionou, mandou pro Goi, sempre no 1 um para um Escapa na marcação do primeiro. Tira dali a zaga. O Leonardo chutou, mas a bola espirrou pro Marinho. Aqui pelo setor direito. Tentou a passagem, chega bem na cobertura. Interceptação do Heitor. Manda a bola pela linha lateral. Sai jogando. Cortou a zaga, teve a carga ali na cabeça, fica com a bola o Bahia. Bahia recepcionou. Nossa, que jogada do Bahia. Escapou, limpou a jogada, levantou a bola até o Davi dentro da área. Tira, Raul. Volta a bola. Novamente para a equipe do Mal. Esse Levantamento veio para o Igor Mbappé. Lá pela ponta direita. Vem o Igor. No corpo ele consegue ficar com a bola, escapou na marcação, boa jogada. Vem o Igor Mbappé, preparou, dominou, vai a grande bateu, defesaça do goleiro! Pietro com o pé fez a defesa da grande jogada do Igor Mbappé. Que jogada, rapaz! Ganhou no corpo, na raça, na força física. Quase marcou o primeiro gol para a equipe do mauaense, que tem ainda. Um escanteio para ser cobrado. Você ligado conosco aqui no Sport Show. Sempre em nome de Contes a marca do esporte. Cruzamento venenoso. Toque de cabeça para fora. A bola saiu. A direita o Raul pegou meio no susto essa bola de cabeça. A bola saiu. Passou que passou. Linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Neon Suzano. Já batido, Marinho. Deixou a bola quicar, toca de cabeça à frente. Tentou o Góis, a bola saiu. Bom dia, bom dia. Lateral para a equipe do Mauaense. Vem o Dias para a cobrança. Arremessa a bola até o Miguel. Tá apertado por dois. Marinho tira, completa o corte, chegou bem na cobertura, Estevão. Lança a bola até ele. Vem ele, Mbappé. Igor Mbappé. Você ligado, conosco aqui no esporte. Posse de bola para a equipe do Mauaense. Quem vem para a cobrança aqui, quem se apresenta para a cobrança, é o Pablo, camisa número 7 da equipe do Mauaense. Vem bola lá para dentro da área. Pablo para a cobrança, vai preparando e calibrando. Preparou, calibrou. Levantamento, veio lá em cima, tirou a zaga. Bola ficou viva. A batida do Miguel com desvio. Raul de cabeça. Defende Pietro. Faz a ponte. Burida, dá, dá pra foto ainda, hein? Pietro faz a defesa e salvo Deus, Suzano que sai mal. Recupera Miguel pelo setor esquerdo. Dominou, escapou, rolou. Vem o cruzamento de primeira pro Igor Mbappé, passa a bola por ele. Fica a bola com o Guilherme. Escapou bem da marcação, Guilherme. E pode pintar o contra-ataque promissor aqui da equipe do Neon Suzano. Ele rola a bola por dentro, toca para a Bahia. Testa. Marinho. Rolou a bola para o Góis. não teve domínio. A bola acabou saindo e a bola procurando o nosso Serjão ali. Lateral favorecendo a equipe do Neo Suzano. Chegou a marca de meia hora, 30 minutos da primeira etapa. Bahia. Marinho, dominou o Marinho aqui pelo setor direito. Vem o Marinho, voltou a bola para a Bahia. Rola a bola pelo setor esquerdo, começa tudo de novo. Vai chegando o Henrique, rolou boa bola para o Hugo. Hugo e enfiou para o Davi, passe muito forte. A bola saiu, linha de fundo, é tiro de meta. Favorecendo a equipe do Mauaense. Já cobrado aqui o tiro de meta, Dias. Perna canhota, levanta a bola até o comando. E a bola veio aqui, rapaz. Até a câmera parou. Calma, pessoal, que a câmera já vai voltar. Voltou, tá? Que a bola bateu aqui na mesa e acabou travando a imagem. Mas tá tudo bem, já voltou, já voltou. Tá tudo certo. E agora a falta, não sei se pegou o lance aí, mas a falta para cima do Pablo. E o cartão amarelo subiu. O Bahia foi amarelado, então Bahia amarelado do jogo. O jogo tá parado, está sentindo o Pablo por ali. um abraço aqui para Eliene Bernardo, tá ligado, torcendo pelo seu sucesso Bahia. É, o Silvio Mbappé diferenciado, Soraya, vixe, esse menino é diferente, sensacional. Tá todo mundo ligado conosco aqui no Esporte Show. O pessoal tá gostando aqui do Bahia 5, do Rio Suzano e do Igor Mbappé. Camisa número 9 da equipe do Mauaense. Que não aparece muito, mas quando a bola chega, ele, ele resolve, hein? Quase ele marcou ali o um gol para a equipe do Mauaense. Falta para o Mauaense, Leonardo se apresenta para a cobrança, você observa no detalhe. Levantamento veio, chega bem na cobertura, tira o Raul, cortou o Yuri, digo. Chutão na bola ali, interceptando, sem brincadeira o Raul. Posso ir de bola para a equipe do Neão Suzano, teremos o jogo parado. Agora teve um choque de cabeça, então vamos ter aí é, um atendimento para a equipe do Neão Suzano. Sempre em nome de contes, a marca do esporte, hein? Faça seus uniformes esportivos na contes. É, rapaz, 980 reais. O kit, 20 calções, 20 camisas e 20 benhões por apenas 980 reais, hein? Não tem inflação na Contes, hein? Contes a marca do esporte. O jogo permanece parado por ali já já o reinício da partida. Para você aqui direto do CDC Cidade Dutra. Será reiniciar a partida. Guilherme. Domina pelo setor esquerdo. Dá o tapa na frente. Tenta chegar o Hugo. Corta a zaga. Fica com a sobra aqui. A equipe do Mauaense falta. Falta ali para cima do Miguel. Camisa número 11 da equipe do Mauaense. Falta pela meia direita. normalmente essa falta vem para dentro da área. Lançamento do Ícaro Jesus para dentro da área buscando ali o Raul, cortou a zaga do Leão Suzano. Recupera a posse, opa, teve toquinho de mão. Pode escolher se foi falta ou se foi lateral, que a mão do Marinho pegou na bola. O Arthur marcou só lateral. Lateral cobrado pra ele, Igor Mbappé, no meio do caminho chega a beira cobertura, corta a quarta zaga, fica com a sobra em ouro e rolou para Marinho. Bahia, muda o jogo para Guilherme. Ele recepciona, vai conduzindo a bola, ataca o espaço, toca para o Cauã. Cauã não pega na bola, recupera a equipe do Mauaense, Segurem o tentou o domínio, pegou. Não conseguiu pegar na bola por ali para fazer o domínio. A bola saiu, é lateral. Lateral favorecendo a equipe do Neon Suzano. É a categoria sub-17 para você, a CUP. Paulista CUP. Guilherme domina para a equipe do Neão Suzano, escapa da marcação, dá o tapa para o Bahia. Conduz, pode lançar. Marinho passou, ele pega mal na bola. Pegou mal na bola, a bola acabou saindo em lateral, favorecendo a equipe do Mauaense. 36 minutos da primeira etapa. Lembrando que são dois tempos de 40, claro, sem considerar o acréscimo que o Arco pode dar também. Maicon domina, rola a bola curta para o Ícaro. Icaro Jesus, tenta o tapa na frente, cortou a zaga, fica com a sobra, equilíbrio de um. Suzano, tapa na bola do Bahia. Henry, Guilherme, corta a marcação, vem pela meia esquerda, muda o jogo, bela o lançamento do o Marinho. Clareia a jogada, Marinho dominou, encarou a marcação, tentou jogar a jogada individual, Dias não vai na dele. Dias recupera para a equipe do Mauaense. Caiu, pediu a falta, está valendo o jogo. Marinho rolou para o Góis, vai pintar o cruzamento. Tenta o cruzamento, a bala bateu na marcação do Heitor. A bala saiu. Posse para a equipe do Neu-Suzana em lateral. Teremos dois minutos de acréscimo, né? Portanto, vamos até 42 minutos. Nesse primeiro tempo, vem aqui a tentativa de passe e cruzamento do Marinho. A bola vai atrás do gol, linha de fundo, tiro de meta para a equipe do mauaense. Teremos aí dois minutinhos de acréscimo. Vamos até 42 minutos. Tiro de meta para a equipe do Mauaense, reta final de primeiro tempo. Raul levanta. Bahia corta. Fica aqui com a sobra. Em definitivo, o Cauã. Recepcionou pela ponta esquerda, escapa na marcação. Rola a bola para Guilherme. A Bahia tem testa pedindo. Ele rolou a bola por dentro para o Góis. Góis escapou. Voltou a bola para Guilherme. Vai inverter o Guilherme, ameaça uma, duas vezes, prefere o passe com o Hugo. Fez a fim da cima da marcação, puxou o pé direito, bateu direto pro gol para fora. Pegou com força, mas sem direção, a bola saiu. Linha de fundo, tiro de meta, abre aqui Mauaense. Vai sair jogando o Gustavo. Heitor bate na bola pro Dias. Dias pelo setor esquerdo, rola a bola por dentro. Tentativa de passe do Estevão. Cortou o Guilherme, mas foi desarmado na sequência. Lançamento aqui é para o Henry. Rola a bola por dentro, protesta o testa. Vai conduzindo a bola em progressão. Daltar para frente para o Davi. Ele recepciona. Vai daí, Davi isolou. Se precipitou no lance, pegou mal na bola. A bola saiu. Tiro de meta para a equipe Mauaense. 0 a 0 é o placar, chega na marca de 40, mais dois minutos por jogar com o acréscimo que o Arthur deu. Vamos até 42. Lançamento lá para ataque. Chega bem na cobertura, o corte da zaga, fica com a sobra. Maicon tentou escapar, foi desarmado. Davi balançou para o Neon Suzano. Rolou a bola lá pelo setor direito com o Cauã, foi para fundo, cruzou a bola para dentro da área. Defesa do goleiro Gustavo encaixa firme. Gruda faz a defesa. Já sai jogando. Tenta ligar aqui o Igor Mbappé. Ele domina, encara a marcação, cara a cara com seu adversário. Escapou, puxou o pé direito, lançou a bola na metade do campo. A soltura de bola pela linha ofensiva. Isolou ali o Estevão. O passe. Vai para o goleiro. Fica de graça essa bola para o Pietro. Pietro sai jogando. Curtinho com o Yuri. Bateu pro Marinho. Chama na tabela o Góis. Sustentou bem a posse de bola. Rola a bola por dentro, cortou a zaga. Fica com a sobra o Mauense agora com Leonardo. Ele atravessa a jogada pela quarta zaga com o Heitor. Recepcionou, mandou para Raul. Pelo setor direito do gramado, devolve a bola para Heitor. Dominou com a perna canhota de pé direito, solta a bola para Dias. Balançou diante da marcação. Tentou entre as pernas do Góis que não foi na dele. Conseguiu recuperar. Torno do carrinho tira, a bola saiu. Lateral para a equipe do Neon Suzano. Vem aqui o Marinho. Tentativa de tabela. Ele finta o Dias, rola a bola para o testa, ardecou a bola até o Bahia. Na perna canhota, rola o passe para o Guilherme. Lá pelo lado esquerdo. Guilherme volta a bola para a Bahia. Abre os braços. Toca a bola curta. Começa tudo de novo com o Yuri. Tem aberto o Henry por aqui. Marinho pela direita. Ele prefere o passe para o Henry. Henry conduz a bola. sentira a metade do campo. Rola a bola para o Guilherme. Recepciona. Domina. Puxa a bola para o pé direito. Recua a bola. Começa tudo de novo aqui pela liga defensiva com o Yuri. Quando, nesse momento, cravado 42 minutos, apita o árbitro. Termina o primeiro tempo. De por enquanto, zero para a equipe do Neão Suzano, zero para a equipe do Mauaense. Vamos agora para aquele intervalinho comercial com a Contes, a marca do esporte. Já já nós voltaremos com muito mais. Fique ligado. Apaixonado por futebol que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida? Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação. Ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430. 7430 ou no 99196-6437. E os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na Loja Física, que fica na Rua Bresser, número 1134, no braço Não perca tempo, realize seus sonhos com a Contes, a marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430. Ou no 99196-6437 e os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física, que fica na rua Bresser, número 1134 no braço Não perca tempo, realize seus sonhos com a Contes, a marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida? Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação. Ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430 ou no 991966437 e os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física, que fica na Rua Bresser, número 1134 no braço. Não perca tempo, realize seus sonhos com a Contes, a marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430. Ou no 99196-6437. E os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física. Que fica na Rua Bresser. Número 1134 no braço. Não perca tempo. Realize seus sonhos com a Contes. A marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol... Que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame... Ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time... Agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes... Desde agasalhos... Shorts... Uniformes personalizados... Onde você pode escolher as cores... Criar escudos... Colocar nomes e até mesmo... Uniformizar a sua torcida... Entre no nosso site... Contes.com.br e faça a sua simulação ou entre em contato pelos telefones 2693 3255 ou pelo WhatsApp. Os números 96194 7430 ou no 99196-6437. E os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física. Que fica na Rua Bresser. Número 1134 no braço. Não perca tempo. Realize seus sonhos com a Contes. A marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430. Ou no 99196-6437. E os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física. Que fica na Rua Bresser. Número 1134 no braço. Não perca tempo. Realize seus sonhos com a Contes. A marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados. Onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação. Ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430 ou no 991966437 e os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física, que fica na Rua Bresser, número 1134 no braço. Não perca tempo, realize seus sonhos com a Contes, a marca do esporte. Você que é apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame, ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts, uniformes personalizados, onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação ou entre em contato pelos telefones 2693 3255 ou pelo whatsapp os números 961947430 e ou no 99196-6437, e os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física, que fica na Rua Bresser, número 1134, no braço. Não perca tempo, realize seus sonhos com a Contes. Estamos de volta. Vamos para o segundo tempo. A partir de agora para você aqui no Sport Show. Para União Suzano e Mauaense, categoria sub-17 para você. O árbitro vai autorizar aí a... o início da segunda etapa. Apita o árbitro. A bola está rolando para o segundo tempo. Aqui no CDC Cidade Nutra, zona super de São Paulo. Lateral para a equipe do mauaense. 0 a 0 no primeiro tempo. Vamos ver se sai gol aí nessa segunda etapa. Tentou escapar a marcação por aqui. A equipe do mauaense com Leonardo girou, mas foi travado. Lateral para a equipe do mauaense. Maicon. Domina, faz o giro, rola a bola por dentro. Toca a bola para Leonardo, recua a bola até o Estevão. Abre, passe para o Ícaro. Ícaro, Jesus, escapou da marcação, fez a finta, boa jogada do Ícaro. Tocou a bola para frente, ele buscou ali o Igor Mbappé, cortou a zaga. Volta a bola ainda para o Ícaro, tentou o cruzamento, trava na marcação, a bola sai. Lateral favorecendo a equipe do Malaense. vem aqui o Igor Mbappé dominou, rolou boa bola para Michael, cabe o tiro, preferiu passe ao lado. Tentativa de batida pro gol, pegou mal na bola o Leonardo. A bola saiu pela linha de fundo, tiro de meta, favorecendo a equipe do União Suzano. Você ligado conosco aqui no Sport Show. bola de bola contesta. Abre o passe para o Guilherme. Novamente para a testa. Muda o jogo. Larga o passe lá para o Marinho. Sempre no apoio o Marinho. Devolve a bola para a testa. O recua, a bola começa tudo de novo com o capitão. Vai chegando o Henry. Abre o passe para o Guilherme. Deixa o passo pro Hugo, na verdade. Escapou do Maicon. Rolou para Guilherme. Cabe até o cruzamento. Preparou, puxou pro pé direito. O Arthur marcou a falta. Ele tinha dado vantagem no primeiro lance. Na sequência, a falta. Tá marcado o jogo parado. Falta a favorecer a equipe do Neon Suzano. Vem bola lá para dentro da área. Mandar um abraço aqui para o Ricardo Moura. Tá ligado conosco. Alma negra também tá ligado. A Eliane também está plugada conosco. Vai deixando o seu like aí. Sempre nome de contes, a marca do esporte. Falta para a equipe do Neon Suzano. Todo mundo lá dentro da área na briga. Autorizado vem a batida na segura trave. Lá em cima tirou o Maicon. Curtou por ali. A zaga da equipe do Mauaense. Tem que insistir a jogada lá pelo setor direito. Na tentativa de domínio por ali do Yuri. A bola acabou saindo da lateral. Lateral bola favorecendo a equipe do Neon Suzano pelo setor direito do gramado. Passe errado ali, né? Passe errado, jogada mal feita. Dorian Suzano com o Sai jogando o mauáense. Trabalhando pelo setor de ponta esquerda. Tentativa de passe errado do Leonardo. Recupera a equipe. Dorian Suzano com perigo lá pelo setor direito. Dominou Marinho. Preparou, cruzou de primeira. Na mão do goleiro. Faz a defesa, Gustavo, em caixa firme. Gruda faz a defesa. Vai sair o jogo do jogando o goleiro Gustavo. Já quebra a bola para o ataque. A bola subiu, desceu. Tirou dali o Henry de cabeça. Leonardo ajeita a bola pela ponta. Entrou 18 Nicolas no jogo, hein? Já já a gente confirma aqui 18 na equipe do Mauense. Cruzamento para Mbappé para a defesa do goleiro. Faz bem a defesa ali, o Pietro. Sai jogando pela sua liga defensiva Bahia. Abre o passe para Hugo. Recepciona, tenta escapar da marcação. Acho que saiu Miguel 11, né? Miguel camisa número 11 saiu no Mauaense e entrou o Nicolas. Deixa eu ver se o Nicolas é o 18 mesmo, só para não passar errada a informação. Pegar a escalação aqui que o pessoal mandou. Do Mauaense pelo WhatsApp. Domina o Ícaro. Recepcionou. Levantou a bola até o interior da grande área. Chega a cobertura e Uritira. Bola que no gramado. Subiu, desceu. Maicon toca com a cabeça na bola. Tentou com o um domínio. Cortou a zaga. Ficou com a sobra. Em definitivo, o domínio de bola contesta. Rolou para a Bahia. Lá na frente. Vai chegando, prendendo pelo setor direito. A equipe do Neon Suzano, a bola desvia na marcação e sai em lateral. Vou pegar aqui, vamos ver o 16. 16 é o Tanaka. Então vamos colocar o nome que veio, o que eu vi o pessoal falando aqui. Não, mas é o 18, né? É o 18 que entrou. Não foi 16, não. O 18 é o Nicolas mesmo. O Nicolas Guedes. Tá no jogo. Guilherme dominou, rolou a bola até o Davi. Tentou o passe lá na ponta esquerda, passa muito comprido, faz a proteção. O Ícaro Jesus e a bala saiu em tiro de meta. Para a Contes, a marca do esporte. Faça seus uniformes esportivos da Contes. 980 reais o kit com 20 camisas, 20 calções e 20 milhões Por apenas 980 reais é só na Contes. Seis minutos, segunda etapa. Lembrando que são dois tempos de 40, tirando claro o acréscimo do árbitro. Maicon errou o passe. Recupera Hugo. Bahia, escapou bem da marcação do primeiro. Perde a bola na sequência. Estevão. Toca a bola para o Ícaro no costado. Na lateral direita, ele domina, cruza a bola até a área. Para a defesa do goleiro. Pietro. Gruda dele. Sai jogando lá pelo setor direito do gramado Marinho. Testa. Bahia. Tenta o passe. Desvia a bola no Maicon. Volta a bola para a Bahia bate para Guilherme Bahia Meia esquerda para Hugo, para Bahia. Volta a bola pela zaga central, começa tudo de novo com o Yuri Marinho, Yuri. Começa tudo de novo. Bahia inverte o jogo lá na direita bramarinho agasalhou, fez rio a matada no peito, cortou a zaga Igor Mbappé, ele é, ele é veloz impressionante como ele corre Guilherme testa abre o passe lá pela lateral direita Marinho vem o Ninho Suzano rola a bola pela ponta o Góis tentou escapar a marcação foi desarmado Falta aqui a equipe do mauaense. Nicolas tentou escapar, foi desarmado. Fica a bola viva com o Góis lá pelo setor direito. Chega à frente, intercepta a zaga. Fica com a bola, Maicon. Falta nele. Falta favorecendo a equipe do mauaense para cima do Dias. Falta marcada, jogou parado. É a Cup para você, Paulista Cup. Categoria sub-17, direto aqui do CDC. Cidade Dutra, zona sul de São Paulo. Teremos uma alteração. Vamos ver quem vai sair ali. É o 10, né? 10. Cauã. Vamos ver quem vai entrar por ali. Já já a gente confirma. Quem entra na equipe do União Suzano? Vem um cruzamento lá para dentro da área, cortou a zaga. Sai jogando o Hugo. Camisa 14 que entrou aqui no União Suzano. Já já a gente confirma quem é. Vamos ver aqui quem é o 14: o Luan. Camisa número 14 está no jogo. Góis foi desarmado. Chegou ali, chutou na bola o Marinho. A bola quicou no gramado, ficou viva. Lateral. Lá pelo setor direito do gramado, vem para a cobrança Marinho para a equipe do Neon Suzano. Placar de 0 a zero, Nada de gols. Bahia dominou. Tentou o passe lá na frente. Vai chegando o Hugo, escapou na marcação. Rolou a bola até o Davi, bateu para Marinho na lateral direita. Cruzou de primeira para dentro da área, a bola quicou no gramado de soco, tirou o goleiro. Fica com a sobra ainda. O Hugo pela ponta esquerda, cara a cara com seu adversário, escapou. Interceptação defensiva, mas a bola cai com o Hugo. Hugo protesta. Tem Marinho pedindo na lateral direita, ele toca a bola para Marinho. Marinho dominou, puxou o pé direito, soltou a bola para o comando, chega na cobertura, corta o Estevão. nenhum Suzano tenta abafar a marcação e vai dando certo. Dominou pelo setor direito, escapou, Góis acionado, foi profundo, fundo, vai tentar o cruzamento, teve desvio no meio do caminho, escanteio. Escanteio para a equipe do Neon Suzano. Vem bola lá para dentro da área. 11 minutos, segura etapa, 0x0, Neon 0, Suzano. E Mauaense para você aqui no esporte. Show. Cruzamento lá para dentro da área, perigoso. Chega na cobertura, corta. Por ali a zaga da equipe do Mauaense por intermédio do Araú. Volta o Neon Suzano com Yuri com a posse de bola, rolou pro Guilherme, apertado pelo Maico, ainda Guilherme ricou a bola até o goleiro Pietro, na perna direita, ele domina, rola curto para Raul. Raul escapou da marcação, tem o Guilherme livre, solto aqui pelo setor esquerdo ele viu. Rolou para Guilherme, mata no peito, fez a bola dormindo no gramado, vai para cima da marcação. cortou, acessou a meia esquerda, levantou a bola para dentro da área, sai do gol. Faz a defesa o goleiro Gustavo. Aí sai jogando pro Igor Mbappé. Recupera o Neon Suzano. Góes. Marinho. Rola a bola lá na frente. Faz bem a proteção por ali. A bola saiu. E o árbitro está indo lá. Uma pequena confusão. E o jogo está parado. O cartão amarelo. O Góis acabou saindo, né? Porque as alterações aqui não são apontadas na placa. Então a gente fica meio vendido em relação às alterações, né? Mas, de qualquer maneira, eu vejo o Robinho, 17, é o que parece que está ali. Na ponta direita, a chuteira branca. Entra no lugar do Góis, que era o ponteiro direito para a equipe do Neon Suzano. Então ele, inclusive, que levou o cartão amarelo por ali. Henri Abre o passe para Yuri. Rolou lá na lateral com o Marinho. Testa. no para a câmera do Daniel Suzano. Vai conduzindo a bola. Puxa para a direita, levanta a bola até o cobre de ataque. Muito forte esse lançamento. E o Hugo passou aqui para jogar do lado direito também. Né? Que estava do lado esquerdo, vai para o lado direito. O lançamento para o Mbappé. Vem o Igor Mbappé. Ele já ganhou. Como é forte o Igor Mbappé. Dominou, fez a finta, adiantou essa bola. A bola saiu é falta. Que jogada do Igor Mbappé. A falta marcada, ele ia para dentro do gol, rapaz. Impressionante a qualidade do Igor Mbappé. Falta para a equipe do Mauaense. É a chance ali para abrir o placar. Vem o malense para cobrança. Dias lado esquerdo pé canhoto, já foi autorizado, preparou, calibrou, levantou a bola para dentro da área, passa a bola por todo mundo, fica com a sobra aqui o Hugo, lança a bola até o ataque, belo lançamento, tentou uma passagem por aqui o Luan, rolou a bola para o Robinho, lançamento foi cortado. Tentou a passagem do Nicolas por ali pela ponta esquerda, acabou. A bola saindo, é lateral favorecendo a equipe do Urião Suzano. 0x0 é o placar, é a Paulo Cup Direto aqui do CDC, Cidade Dutra para você. No esporte show, hein? Na tela do esporte show é Paulo Stacup, categoria sub-17. Sempre em nome de Contes, a marca do esporte. Faça seus uniformes esportivos da Contes. Dominou, vem o Davi, tentou escapar na marcação. A bola chegou o Hugo. Hugo atravessou para o Guilherme, escapou no primeiro do segundo e vai a grande área. o passe, quarta zaga. Fica com a sobra ainda. O Bahia cabe o tiro, ele inverte o jogo. Que inversão de jogo pro Marinho. Ataca o espaço, domina, escapa na marcação. Teve o transapé na sequência, pedido de falta. O Arthur não marcou nem na primeira, nem na segunda. Tudo tá valendo. Vem Marinho lá pela ponta, carrinho na bola. Cortando ali o Nicolas. E o Arthur marcou apenas lateral para a equipe. Donião Suzano. Lateral cobrado. Bola vai saindo pela linha lateral. arremesso sobre a equipe do Neão Suzano. Lançamento, inversão de bola. Aqui pela ponta para o do Domina com a cabeça, chuta a bola de qualquer forma lá para frente. No meio do caminho, a interceptação. A bola saiu, é lateral. Lateral para o mauaense agora. Contestado aqui o Bandeira, mas a arbitragem marcou o lateral. Maicon. Aprofundou o passe para o Igor Mbappé. Cortou a zaga, ficou com a sobra. A equipe do Neon Suzano Bahia abre o passe lateralmente. Tenta chegar por aqui. O lançamento veio do Raul. Cruzamento do Marinho para dentro da área. A bola aqui com o gramado ficou viva. Essa bola passa a bola por toda a extensão da área. Cai para o Guilherme. Hugo tá na linha de passe, Guilherme vai sozinho, escapou no primeiro, cruzou rasante essa bola para dentro da área, cortou a zaga, a bola repicou, voltou, vem o lançamento do Bahia, de novo, de novo para dentro da área, corta a zaga, Nicolas fica com o rebote, lança de cabeça para o Igor Mbappé, vem para contra-ataque, ele escapa na marcação do primeiro, conduz a bola na velocidade, tá sozinho, vai ter que fazer tudo sozinho, e ele faz, escapou na marcação, esqueceu a bola, a bola é travada no gramado ali, atrapalhou o Igor Mbappé. Que acaba caindo, perdendo a bola. Soraya está perguntando a idade do Mbappé. Então, ele tá jogando, Soraya, na, na categoria sub-17. Agora, se ele tem menos, aí eu já não sei te responder. Porque não veio a relação aqui da idade dos jogadores, né? mas podemos posteriormente verificar ali, o jogo parou nesse momento e vamos aguardar, mas ele está jogando, se ele tiver já no estouro, né, do, da idade da categoria, ele seria teria 17 anos, agora se ele tiver abaixo, né, porque não pode jogar, claro, com 18, 19, então ele deve ter ou 17 ou menos que 17 anos, o Igor Mbappé que impressiona pela sua qualidade é, é, de arranque e compressão física que dá um trabalho danado que jogada desse Igor, hein? Ele é mais que os outros. Quantos anos ele tem? Já respondi aqui. A Áudia, é, tá ligado, vão Mauense. Estou aqui pelo zagueiro Raul. Reginaldo, estamos é, uma galera aqui ligado no jogo esperando a entrada do Antônio Miguel no jogo. O Antônio Miguel, é de qual time, o, o Reginaldo? Tem o Miguel aqui, só que é o 11, né? Da equipe do Mauense, pode ser ele. Se foi ele, ele já jogou, inclusive, estava no primeiro tempo, saiu no segundo. O Juan Santos respondeu aqui que o Mbappé, o Igor Mbappé tem 16 anos. É, tem idade aí, hein. Olha os olheiros aí da de plantão. É um menino que tem que ser bem observado aí o Igor Mbappé. Reiniciar a partida. trabalha a bola lá pelo setor direito do gramado, vem a equipe do Leon Suzano com o Marinho. Luan. recua a bola, começa tudo de novo com o Yuri. Yuri rola a bola para a testa para a Bahia. Bahia abre, o passe lá pela ponta. Domina o Hugo. Tentou encarar a marcação, foi desarmado. Lateral para o Mauense. Guilherme, tira na jogada... Valeu Juan, Juan que mandou aqui... Eu estava lendo a mensagem... Que o Mbappé tem 16 anos... Tem uma boa idade, né? Uma idade aí que realmente pode ser bem trabalhado... Com certeza já está sendo bem trabalhado no... Mauaense, mas de qualquer maneira... É um jogador que precisa aí... Realmente ser observado, hein? Pelos grandes clubes aqui de São Paulo... E de todo o Brasil, né? Pessoal que vê, que gosta da base... Tem que prestar atenção. Falta para o Finalmente uma definição né, de falta. O Guilherme não sabia o que estava acontecendo. Para onde o árbitro apontou ali a falta. Teve mais uma alteração aqui. Já já a gente confirma. Hein? Não veio o número de jogador aqui. O 13 da equipe do Neon Suzano está no jogo. Camisa número 13 entrou ali no meio de campo, já já a gente confirma quem é o 13, é o Raí. Raí, camisa número 13, está no jogo, não vimos quem saiu, porque não tem placa. Então, só sabemos quem entrou e é o que importa. Raí tá no jogo, Marinho, levanta a bola para o comando, corta a zaga, chega aqui, Raí na primeira dele, tirou de cabeça. E a bola sai ali, o chute na bola. Do Nicolas, a bola saiu, é lateral favorecer do é Daniel Suzano. Chega na marca de 22. Mais uma alteração ali, hein? Parece que é o Nicolas que saiu, inclusive. Já já a gente confirma também. Fica difícil pra gente identificar todo mundo porque não tem a placa, né? Falando quem entrou quem saiu. Falta! Falta para cima aqui do camisa número 13 do Mauaense, que entrou também. Ainda bem que. Já dá para identificá-lo aqui, o camisa 13 do Mauaense, si. Vamos ver quem é. Já já a gente confirma, está no jogo. O 13 é o Victor. tá no jogo o Victor, camisa número 13. Ele quer receber essa falta por aqui. Vem o lançamento lá para dentro da área, cortou a zaga. Tem o 17 também. Vários jogadores entraram aqui na equipe do Mauaense. A gente vai identificando porque quando eles chegam próximo aqui da gente, a gente consegue saber quem entra e quem sai. Paulo Henrique, camisa 17, está no jogo também. Paulo Henrique está no jogo. Sai jogando novamente aqui a equipe do Neon Suzano com o Marinho. Dá o tapa na frente, tenta a tabela lá pela ponta direita. No meio do caminho, a interceptação do Dias, manda a bola pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Neon Suzano. Maicon, nesse momento, cai e pede o atendimento médico. Jogo paralisado. Dá um abraço aqui para Leiliafe, é isso? Antônio Miguel é do Grêmio Mauá, está no banco. Matheus Ritchie, Nicolas e Igor Griezmann e Ebapé. Tá falando aqui a dupla. Tá certo, obrigado pelo carinho. O jogo permanece parado. Placar de 0 a 0 Nada de gols, hein? Nada de gols até o momento. É isso. Você ligado conosco aqui no Esporte Show. No oferecimento de contes, a marca do esporte faça seus uniformes esportivos com a Contes em R$ 980. Reais, o kit com 20 calções, 20 meiões e 20 camisas totalmente personalizados por apenas R$ 980. Reais. Não perca tempo, é a Contes, a marca do esporte. Reinicia na partida batida de lateral vai no vazio para o goleiro vai sair jogando a equipe do Neon Suzano por intermédio do goleiro Pietro larga a bola para o Henry Guilherme Davi recebe a bola pela ponta esquerda vem o Davi tentou escapar a marcação foi desarmado ainda Davi fica com a bola recua começa tudo de novo com o Henry Yuri Escapou na marcação, boa jogada do Yuri. Alcança a metade do campo, rola a bola para Hugo. Hugo pela meia direita. Apertado, marcado. Perde e ganha. Raí brigou pela bola. Hugo dá o tapa na frente. É boa chegada do Raí. Tentou o um passe no meio do caminho. Cortou a zaga, a bola, voltou. Guilherme, bateu! Aí palma o goleiro! de pesaça do Gustavo, seria um golaço do Guilherme o pessoal aqui gritou gol rapaz, porque a bola tava lá dentro impressionante, Bahia abre o passe pro Marinho lá pelo setor direito, o Janeiro, Suzano tenta apertar, agora na partida tenta o passe no vazio aqui pela ponta, descolou o passe pro o Robinho que tava por ali, não conseguiu dominar, a bola saiu é lateral, lateral favorecendo a equipe do Mauaense que escapou de uma boa defesaça do Gustavo. Sai jogando a equipe do Mauaense. Victor tentou a passagem, perdeu a bola. Chegou bem na cobertura, sem brincadeira, o Estevão por ali mandou a bola pela linha lateral. 26 minutos, vamos chegar a 27 jogo equilibrado 0 a 0 Yuri, Henri, Guilherme. Escapou da marcação Guilherme. Muda o jogo lá pela lateral direita, dá um passo atrás do Marinho evitando a saída de bola. Volta a bola pela zaga central, começa tudo de novo aqui com Yuri voltou a bola para Henri. Perna canhota, lança frente para o Davi, escapou no primeiro. Bico na bola do Maicon. A bola subiu, desceu, saiu pela lateral. Arremessou para o equipe do Neon Suzano. Já cobrado, trabalhando bola pela linha defensiva, vai chegando Hugo. Abre o passe para Marinho, pela lateral direita Marinho. Tentou o passe, a bola bateu na marcação, voltou para Marinho. Ele caiu, se levantou e ficou com a bola, ainda Marinho. Olha a bola pela ponta. Tenta escapar da marcação o Luan, que estava na ponta direita, acabou sendo desarmado, a bola saiu pela lateral e cai mais um jogador aqui da equipe do Mauaense. Jogo parado. Já já o reinício da partida. Reiniciar a partida, lançamento lá pela ponta esquerda. Chega na cobertura, tira dali a zaga, e Yuri manda a bola pela linha lateral. <laughs> lateral para a equipe do Mauense, já cobrado. Tentativa de passe aqui por dentro do Estevam, cortou a zaga. Tentou proteger a bola aqui, a equipe do Mauense não consegue... Davi tentou escapar da marcação. Foi desarmado aqui pelo Ícaro. Novamente o Guilherme tira de carrinho uma manda a bola pela linha lateral. Só tá falando que o 4 do Mauense é habilidoso, que é o Heitor, né? Camisa número 4 do zagueiro. Heitor. Tento passa. A bola bateu na marcação. Davi recupera. Escapa no primeiro do segundo. Rolou na metade do campo. Acaba perdendo a bola. Raí. Vem lá pelo setor esquerdo. Dominou. Foi desarmado, a bola saiu, é lateral. Lateral, bola favorecendo a equipe. A gente... Valeu, obrigado, viu? Lançamento lá pelo setor de meia-direita, dominou. Tentou escapulir da marcação por aqui o Marinho. Recua a bola até a metade do campo, volta a bola para Henrique, Henrique de primeira para a Bahia. Bahia bateu na ponta esquerda, escapou na marcação, boa jogada do Guilherme, cruzou, fez o arco na mão do goleiro. Sai do gol, Gustavo, faz a defesa. Já tenta ligar o contra-ataque aqui pela ponta esquerda para a equipe do Mauaense. Lançamento para o Victor, de primeira lá na ponta esquerda. Meu Paulo Henrique, tentou o passe... E a bola acabou saindo em lateral. Chegando a marca de 30 minutos. Vamos até 40, fora o acréscimo. Que o árbitro, claro, vai observar. Porque tivemos duas paradas, né? Para atendimento médico no jogo. Nesse segundo tempo, pelo menos. Dias arremessa lá para dentro da área. A bola pega a velocidade e cai para o goleiro. Faz a defesa o Pietro. Sai jogando pela linha defensiva. Trabalhando bola com o David. Recepcionou, dominou lá pelo setor esquerdo Escapou na marcação, fez a finta, puxou Pela meia, lança a bola até a área Chega na cobertura, quarta zaga Tira a zaga E aí a sequência falta E cartão vai subir, hein Puxou o cartão vermelho, o árbitro Puxou o cartão vermelho, o árbitro por ali Expulsa o Marinho lateral direito, o Marinho está expulso de campo vai ficar com um a menos agora a equipe do União Suzano a falta em cima do Victor por ali no contra-ataque no meio de campo está expulso o Marinho, lateral, bom lateral direito da equipe do União Suzano vamos ver agora se né, claro a equipe do Mauaense aproveita essa vantagem de um a mais. Paulo Henrique bateu a falta, mas o árbitro não havia autorizado. Então vai repetir a cobrança. O PH levantou a bola para dentro da área. Tira a zaga. E o Arthur deu tiro de meta. Eu entendi que foi escanteio, hein? Mas o auxiliar parece que entendeu que resvalou o jogador da equipe do Mauaense. Hugo. Duvida para a equipe do Neil Suzano. Dá o tapa pela meia. quarta zaga. Fica a bola com o Davi. Deixou a bola passar para o Hugo. Acelerou a jogada escapou. Falta nele. Falta. Cartão amarelo para o Leonardo agora. Cartão para o Leonardo, a falta está marcada, jogou parado. A falta é frontal e perigosa. Fica caído o Hugo por ali, acelerou bem a jogada. E agora teremos mais um atendimento médico. Falta para a equipe do Suzano. Quem veio para a cobrança por aqui é o camisa número 17. O Robinho. Pé direito na bola. Falta perigosa e frontal. 34 minutos. Preparou, calibrou, bateu, longe do gol. Pegou Maura a bola, o Robinho, a bola saiu o tiro de meta. Favorecendo a equipe do Mauaense. Sai jogando aqui do Mauaense. Lembrando que o Igor Mbappé saiu, hein? O Igor Mbappé saiu. Quem tá aqui na frente agora é o Victor Camisa número 13. Lançamento para o comando. É o Brunoense. Lançamento lá pelo comando. Tenta o domínio por ali. O Nicolas. Tentou escapar a marcação pela ponta aí à esquerda. Vem o Nicolas. Fez a finta, pé de ferro. Ninguém tá com a bola. Agora sim recuperou. Tentativa de passe lá pro Rabinho. Chega bem na cobertura, despachando a bola. O Henry manda a bola pela linha lateral. Reta final de jogo para você, você ligado aqui no Sport Show. Agradecer demais a sua audiência, sempre em nome de Contes, a marca do esporte. Pedido de falta, o Arthur não marcou. Pessoal, a torcida aqui reclamando de uma possível falta. Ficar atento quantos minutos que o Arthur vai acrescer ali, vamos ver quanto que ele vai apontar para a mesa. Lançamento veio, chega beira na cobertura, tira a zaga. cortou ali o Yuri. A bola quicou no gramado, ficou viva essa bola. Definitivo, chega bem o Dias na cobertura, tira. Caiu o jogador do mauaense, vem o Leonardo. Chapelou a marcação, criou o espaço, rolou. Boa bola para o Ícaro, cruzou para o Léo. Chega na cobertura, interceptação defensiva. Volta a bola ainda para a equipe do mauaense. Faz bem a proteção por ali, a bola vai saindo em lateral. Cai o jogador da equipe do Mauaense. Na marca de 36 minutos. Jogo paralisado. Lateral cobrado. Trabalhando bola a equipe do Malmaense. Já perde ali. Ficou na bola na sequência. O Hugo escapou no primeiro. Puxada é falta. Cartão amarelo agora para o cabeça número 15 também que está no jogo. Deixa eu ver se eu anotei ele aqui. Um 15 da equipe do Malmaense. Não. Não está anotado. Então vamos ver quem é. O Antônio Taro tá jogo, Antônio Miguel. Cara amarelado, Antônio Miguel, camisa número 15. Falta Guilherme, se apresenta para cobrança. Vem o Guilherme, reta final de jogo. Autorizado Guilherme. Preparou, calibrou, levantou a bola para dentro da área. Tentou o domínio, se jogou no lance. Claramente se jogou no lance o Perdeu a chance, né? Poderia ter até finalizado a jogada. Vem o Leon Suzano. Lançamento para a Bahia. Olha passe pela meia esquerda. Para o Davi, para o Guilherme. Devolve para Davi. Volta a bola para Bahia. Deixou a bola escapulir Perdeu e o Raí foi derrubado. É de falta. Cartão amarelo e o vermelho. Bahia já tem amarelo. Cartão vermelho para o Bahia dois jogadores agora menos os União Suzano Falta para a equipe do Mauaense, que agora está com dois jogadores a mais. União Suzano reta final de jogo. Mais uma alteração ali na equipe do Mauaense. Vem Paulo Henrique, vem o PH para cobrança pela beiga direita. Preparou, pé canhoto, cruzou a bola até dentro da área. Tira Zaga Henri. Completou o corte o Raul. Ficou com a sobra ainda o Paulo Henrique, bateu para o gol, a bola deu na cabeça ali do Robinho. A bola saiu, é lateral. Lateral para a equipe do Mauaense. Já estamos com 40 minutos. Dessa vez eu não observei quantos minutos serão acrescidos, né? por isso que a gente não marcou no placar. Lançamento veio, cortou a zaga, lateral favorecendo a equipe do Mauaense, Vem pelo setor direito aqui o Nicolas. Arremessa a bola para o comando. A tabela está feita com o Raí. Corta a zaga, chega bem na cobertura, tira dali. O Heitor a bola vai saindo pela Uenri, digo. A bola vai saindo pela linha lateral novamente para a equipe do Mauaense. 0 a 0 o Mauense com dois jogadores a mais. Lança a bola até o comando. Davi tira. Manda a bola até Robinho. Robinho tenta chegar à velocidade. Curtou, chegou bem na cobertura. Tira dali o Heitor. Volta a bola para o Lança a bola até Guilherme. A bola que no gramado. Toca de cabeça à frente para o Hugo. Ganhou na velocidade pela ponta esquerda. Tentou escapar da marcação. A bola vai saindo pela linha de fundo. O Arthur marcou falta do Hugo. Falta marcada, jogou parado. Posse de bola para a equipe do Mauaense. Lançamento para o cobra de ataque. Não aproveita, né? A equipe do Mauense a superioridade numérica nesse momento. o Antônio Miguel. Lá pelo setor esquerdo, para a equipe do Mauaense, dá o tapa atrás. Começa tudo de novo pela sua linha defensiva, Estevão. Abre o passe lá pela ponta, vai para cima, escapou na marcação, ponta esquerda. Faz a finta, faz o breque, faz o giro. Rolou a bola, Paulo Henrique na ponta esquerda, vai pintar o cruzamento lá para dentro da área. Tira a zaga. Lançamento pro o Robinho. No meio do caminho, a interceptação defensiva. Sai tá jogando, vem aqui a equipe do União Suzano. Perde, ganha, danado. A bola fica em definitivo. lá pelo setor esquerdo com Paulo Henrique. Lança a bola pelo comando, no meio do caminho, chega bem na cobertura, na interceptação, defensivo testa. Davi escapa no primeiro, do segundo, foi desarmado. A bola fica para o Estevão. Levanta a bola, não tem ninguém da equipe do mauaense, apesar de dois a mais. Sai jogando aqui Raul. Lá pelo setor direito. Toca a bola pela ponta. Hugo tentou escapar da marcação, foi desarmado. No carrinho ele conseguiu se recuperar. A bola saiu a lateral para a equipe do mauaense. Pede para subir ali o Paulo Henrique, o time. Antônio Miguel recebe a bola pela meia esquerda, ameaçou, o bate, preparou, tentou o lançamento. A bola bate na marcação do Davi. Volta a bola para o Antônio Miguel. Rola a bola pela ponta. Tentou escapulir, deu certo a jogada com o Raí. Tentou passar a bola desviar a marcação. Lançamento lá para dentro da área, corta a zaga. E a falta está marcada falta marcada e cartão amarelo aplicado. O árbitro de que o que ele segurou de cartão no primeiro ou no segundo, ele está distribuindo demais. Falta para a equipe do União Suzano. 0 a 0 é o placar, 43. Estamos por conta do árbitro. Falta marcada, já batida na verdade, Raul. Recepciona, vai mandar essa bola lá para a área, mandou Cortou a zaga, a bola ficou viva. Algo ajeitou a batida do Robinho. Tentou um dominar o Robinho dentro da área. Bico na bola, volta ainda com o Davi. Bateu pro gol, cortou a marcação. A bola ficou viva, cai. Pênalti! Penalidade máxima o Leão Suzano. para cima do Hugo. Que lutou demais, que lutou demais. Pênalti no último lance do jogo, praticamente. E União Suzano pode abrir o placar. Pênalti para cima do Hugo. Robinho já se apresenta para a batida. Robinho vem para a batida, pode abrir o placar. Robinho vem para a cobrança, camisa número 17. Para a bola, esperança é o Gustavo para a equipe do mauaense. Pode abrir o placar na reta final do jogo, Robinho. Autorizado, Robinho. Preparou, perna direita, parte para a bola, bateu. Gol! O União Suzano bateu de pé direito, canto direito, baixo do goleiro Gustavo que pulou e não achou. O União Suzano, com dois a menos, abre o placar e faz o gol. Um para a equipe do União Suzano, zero para a equipe do mauaense. União Suzano marca. E agora o mauaense vem pro desespero. Lançamento lá para ataque. Raul, de qualquer maneira, tira e recebe a falta. Cartão amarelo aplicado. Falta favorecendo a equipe do Suzano. Tá caído ali o Raul. Nós estamos com 46 minutos. Já o árbitro deu um acréscimo, 6 minutos pelo menos. Será reiniciar a partida. O Arthur já olhou para o relógio. Vai sair jogando a equipe do União Suzano que vai vencendo com dois jogadores a menos. Lançamento lá para ataque. Tentou dominar ali o Hugo, não conseguiu. Contra-ataque do Malhaense, que ainda acredita no empate. Lançamento, o zagueirão aqui, o. O Raul tá no ataque, o Yuri, na verdade, tá no ataque da equipe do Nelson Dominou, Hugo bateu pro gol! Gol! Mata o jogo! E que jogada na velocidade pelo setor esquerdo! Bateu por baixo para o fundo do gol. E quando nesse momento apita o árbitro, termina o jogo! Termina e deu o Orião Suzano! 2 para o Orião Suzano, zero para a equipe do Mauaense. E assim estamos finalizando aqui a nossa jornada esportiva direto do CDC. É, CDC Cidade Dutra, agradecer ao Sergão agradecer a todos aqui do CDC Cidade Dutra. Vamos ficar com o recado da Contes e voltaremos com muito mais. Valeu, tchau, tchau. Que apaixonado por futebol, que sempre criou seus uniformes nos jogos de videogame ou até mesmo quer dar uma nova cara para o seu time, agora você pode realizar seus sonhos de verdade com a Contes. Desde agasalhos, shorts... Uniformes personalizados, onde você pode escolher as cores, criar escudos, colocar nomes e até mesmo uniformizar a sua torcida. Entre no nosso site contes.com.br e faça a sua simulação. Ou entre em contato pelos telefones 2693-3255 ou pelo WhatsApp. Os números 961947430 ou no 991966437 e os nossos atendentes estarão prontos para te ajudar. Também atendemos na loja física, que fica na Rua Bresser, número 1134, no Brás. Não perca tempo!